Chica, vem cá. Ué, Chica, não gostou que eu salvei ela, não? Ela foi pra onde? Ah, tá de brincadeira, velho. Meteu o pé, galerinha. Olha isso, cara. Que vacilona, velho. Saiu voada. Pô, tá de brincadeira. Ah! O catnip! Cadê a Chica pra ajudar? Peraí. Peraí, filhão, eu não tenho... Uou! Calma, calma. Tá muito nervoso no rolê. Relaxa. Toma essa bica então na canela aí pra ficar esperto. Meu Deus. Não, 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 puxou o porrete, não. Sai, sai. Não. Corre dele, corre dele. Eu vou pegar o porrete também. Ei, ele tá correndo mais que eu. Sai fora! Cadê a Chica pra ajudar a gente? Não! Não! Toma, toma então. Toma pra ficar esperto. Isso, garoto. Boa! Pega aqui que eu quero ver. Será que é pra pegar porrete? Vamos ver cá, porrete com porrete então. Toma! Não, não, não! Calma, calma, calma. Sobe aí, sobe aí. Não, Fred! Calma, calma. Relaxa. Relaxa, garotão. Tá muito nervoso. A Chica não veio ajudar a gente, galera. Nós vamos pular pra cá agora. Ele não vai saber. Ele não vai saber. Ele vai saber sim. Calma, eu quero subir aqui. Vem, vem. Vem atrás, vem atrás. Encara, encara o Thomas. Sai! Pegou ele! Pegou! Seu otário! Agora! Vai lá! Pega aí! Não, não, não! Não! Sai, sai! Vai me matar! Calma! Calma! Não, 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 não! Vai, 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 vai! Calma! Oh. Uou! Olha quem apareceu! Ela voltou! Boa, garota! Botou ele pra... Calma, calma. Vem agora. Não, foi mal, Chico. Acertei nela, galera. Toma. Pega ele agora. Pega. Vocês dois. Fumo, calma. Ó. Boa! Calma, calma. Peguei. Boa. Quero ver levantar agora. Mulher. Boa! Agora tá tomando couro. É ver o Thomas de novo. É ver o Thomas de novo. Cadê o Thomas? Ele tá aqui. Não, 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 não. Calma, calma. Isso, isso. Boa, garota. Já era, já era, já era, já era. Pega ele agora, vamos pegar ele. Ô, o Thomas tá vindo aqui. Traz ele aí, Chica, traz ele aí. Cuidado com o Thomas. Vamos colocar aqui, ó. Isso. Ah, garoto. Ó. Vamos botar aqui bastante granada nele. Granada não. Bastante explosivo. E agora é só esperar.
Pô, galera, tá vindo lá, ó. Vem pra cá, Chica. Vem pra cá, Chica. Deixa ele aí. E é isso. E galera, vai deixando seu like, seu favorito, você que curte o Catnap aqui no GTA V. E aquele comentário maroto. Falou! Trepa aí, Chica. Bora! Partiu! Bom, galera, vamos ver quem deixou aqui comentário no vídeo passado. E vamos ver quem deixou aqui no meu comentário. Foi quem? Quem primeiro? Matheus Aparecido, Matheus Ribeiro. E junto do user aqui, que não vou falar o nome porque não deixou o nome, cara. Sempre deixa o nome, meu Deus. Vamos aqui, mais um aqui, o Dinoplay. Mais um user em cima ali, o Docs Fox. Um salve. Um salve também pro Jorge Trick, pro Davi Blocks, pro Michel Teixeira. Um salve pro Levi, pro Cauã Bueno, pro Moondrop e também pro... Ó, Moondrop aqui não é o nome dele, né? Só deixou um bom dia ali. Podia ter deixado o nome dele, mas não deixou. Um salve pra Lioide, é isso mesmo? Lioide? Lioide faz beer YouTube. Um salve aí, irmão. Pra Gabriele Souza. Muito assustador. Tamo junto. Mais um user aqui. Deixou o nome? Não deixou. O FF Carum. Fala aí, FF Carum. Salve, meu camarada. Junto com a J.A. Silva. É isso mesmo? J.A. Silva. É, boa noite, eu sou mãe de um menino especial. Ele pediu para escrever e pedi para você mandar um salve para ele. O nome dele é Thales Miguel. Um salve especial. Então aí pro Thales Miguel, galera. Então, um salve, meu camaradinha. Um abraço e tamo junto, beleza? Fábio Matheus e também pro Boni. Boni o quê? Boni que... Boni o... O guitarrista, é isso? Boni o guitarrista. Pra Mika Cherry e também pra Glaucia Cruz, pro Ítalo Fabiano, pro Careca Tchuno. O Careca tá sumido, hein, velho? Voltou aí agora pro Michel Teixeira e também pra Silvânia. E agora mais um user e o Careca Júnior comentou de novo ali. Galera, então é isso. Espero que vocês tenham curtido. Se você gostou, não esquece, deixa aquele like, aquele favorito, se inscreve no canal e... vai acompanhando os vídeos aí, beleza? No próximo vídeo eu vou estar lendo os comentários desse vídeo aqui. Então deixa bastante comentário aí pra gente. E tamo junto!